O fogo. Eita! Quase caiu, otário! Quase caiu, otário! Quer brincadeira pra quê? Vai andar à toa. O Dominique. Ô, pega aqui, né? Já vou aí, já. Ele vai emprestar? Não sei. Ai, tá muito embaçado. Ué, mano, Levi. Ué, viado, não vai me atender não, vambora. Tá cheio de gente lá, tá? Onde? Ah, Cheio de gente onde?